Isso é o que acontece quando o meu jogo cai no meio da partida e eu já volto praticamente sem squad no 5 contra 1. Rapaziada, passando aqui para agradecer a vocês pela sua visualização. Tô pedindo aqui a sua curtida, a sua inscrição, porque como vocês sabem, não é fácil trazer vídeo aqui pro canal. Eu sempre tenho que estar gastando um pouco, o YouTube não monetiza, mas eu sei que vocês gostam muito do nosso conteúdo. Então é isso aí, valeu, GG do Bronx, fui!